Bom, o vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês a como mudar o som. Tipo assim, uma mensagem vai chegar pra você, aí o som não vai estar fazendo o som que é de todos os contatos. Então vamos lá. Bom, o que você vai fazer? Você vai clicar, eu vou clicar na minha foto aqui, né? Porque tô no celular do meu pai, tá? Tô gravando pelo meu. Então, vocês vão clicar na foto de perfil. Aí vocês vão vir nesse negócio aqui, ó. Nessa bolinha aqui. Tipo um card. Eita, desculpa. Tipo um card. Esse tipo um negócio aqui, né? Vocês vão clicar nele. Ó, deixa eu clicar aqui. Pronto. Depois de clicar, você vai vir em notificações personalizadas. Vocês vão clicar. Aí aqui vai estar aparecendo aqui. Usar notificações personalizadas. Aí vai estar um quadradinho desativado. Aí você aperta nesse quadradinho. Aí ativou. Aí depois, o que você vai fazer? Você vai vir em sons de notificações. Toque para ler mensagem, né? Vocês vão clicar nesse daqui, né? Eita. Calma aí. Vocês vão clicar aqui. Vocês vão clicar. Aí vai aparecer um negócio aqui embaixo. Armazenamento de. Vocês vão clicar. Talvez. Não, o seu apareça. O meu apareceu. Aí aqui vai estar aparecendo toque pra drone. Aí vocês escolhem um som. Escolher Bird. Aí você vai clicar em OK. Aí depois, quando essa pessoa mandar mensagem pra você, você vai receber um toque diferente. Bom, gente, o vídeo foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado. Eu fiz esse negocinho bem rapidinho, né? Só apenas 2 minutos só. Apenas 2 minutos. Bem pequenininho, né? Bem curto, né? É só um tutorial mesmo, né? Pra eu ensinar a vocês, né? Então, tchau e até os próximos vídeos. Gente! E me siga no Instagram, que tá aqui embaixo na descrição do vídeo.